Amém? Essa aqui é uma vitória. Vamos matar a Fabiane. Tem algum parente dela aí que quer tirar foto? Para registrar foto. Para registrar comigo. Para registrar isso aqui. Em nome de Jesus. Amém. Estenda as mãos para cá. Deus, a gente está cuidando dessa menina. Essa menina é uma bênção. Deus está quebrando todo o sonho. Quebrou de várias. Em nome de Jesus. Fabiane, vai. Quero te batizar para despojamento do corpo, da carne, para a circuncisão do teu coração, para que você morra nessas águas, morra nessas águas e ressurja em novidade de vida. Aleluia! Para que a besta não tenha mais poder sobre a tua vida. Para que o medo não tenha mais poder sobre a tua vida. Aleluia! Nós lançamos todo o medo e substituímos pelo amor. Aleluia! O Senhor vai te encher dele nesse momento. Glória a Deus! Nós te batizamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus, que toda a igreja do crente. Amém! Amém! Esse homem é mesmo chamado de igreja.